Quase, quase acertando, mamãe, acertou. Quase acertando essa jossa. Tá faltando pouco, mas vamos lá. Ueba, e ó, de novo voltamos para aquele que é louco. Aquele que é louco, e aqui a gente vai fazer um experimento. Hoje é dia de novidades. É, qualquer erro, vocês podem me xingar à vontade, que não tem problema não, porque enfim, tá tudo errado mesmo. Hoje é dia do erro, mas tá bom. Porque também só erra quem tenta, se tu não tenta, tu não erra. Então, é isso aí. Então, vamos baixar isso aqui que no 100 esse bagulho não vai não, filho. Não vai mesmo, nem sei se vai no 75. Mamãe do céu. É. Seja o que Deus quiser. Fazer 100.
Só nesta bagaceira aqui. Deixa eu ver o que nós temos aí. Não, filho, cadê? Ufa, tá bom. Deixa eu ver como é que tá lá na tela. É nozes nas fitas. Hoje é só, pessoal. Brincadeira, tá? Opa, não, filho, não é pra mexer. Ah, mas é um jumento mesmo, né? Aí, pronto. Mãozinha tá aqui, vocês estão vendo a mãozinha, né? Tá bom. Ó. Cordão de sol. Não, um pouco errado, tô apertando. Vamos lá. 7 e 5, hein? Não, 2 por 4. Vou dar uma encolhidinha aqui, vamos que vamos. Tudo errado, ó. É com o dedo 3, filho.
Então, parabéns. Vamos ver se dessa vez não fica muito porqueira ali, né? Que vai desemporcalhando com o passar do tempo, né? Que vai desemporcalhando. É, vamos lá. E meu Deus, espera aí. Ih, mamãe, esqueci, ó. Esse vai ficar longe, o microfone ficou longe. Desculpe que eu esqueci o microfone longe. Então. Quase, tá quase. Errou uma vez agora. Ai, até já.